Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou contar para vocês aqui um caso clínico aqui do consultório de uma alergia a marimbondo. Aqui na clínica a gente faz testes alérgicos, a gente trata de pessoas alérgicas e esse caso clínico foi muito interessante. Acompanha aí. Nós recebemos um paciente com uma história muito interessante. O paciente vinha de Sete Quedas para Naviraí de moto. Ele falou, doutor, eu sempre uso luva e nesse dia eu estava sem luva. E eu sou alérgico a marimbondo e eu levei uma picada de marimbondo no dedo. Doutor, foi a hora, o tempo de chegar, tinha o pessoal da CCR cortando a grama. Eu consegui chegar até ele e avisar, eu sou alérgico, levei uma picada aqui e desmaiei. E acordei no hospital. Eu fiquei pensando na sorte desse rapaz. Né? Ele teve a sorte de ter uma equipe próxima e de ter uma equipe que levou ele para o hospital. E outra, ele poderia ter caído ali e não ter conseguido avisar ninguém. A pessoa ia poder atender, não saberia o que aconteceu, não teria o atendimento adequado. Então esse cara é um cara de muita sorte. Apesar de ele ter levado a picada, ele conseguiu ser atendido, chegou desmaiado já no hospital, mas como a equipe já avisou que era uma alergia a marimbondo, ele foi feito adrenalina, reverteu o quadro e o cara veio aqui fazer o tratamento. Como é que trata alergia a marimbondo, doutor? Alergia a marimbondo, abelha, formiga, são tratadas com vacinas dessensibilizantes. A gente manda fazer uma vacina do próprio veneno e vai dando doses pequenininhas e vai aumentando. Nesse caso, o paciente tinha até uma rinite alérgica, a gente fez um teste alérgico, já acrescentou o acre e a poeira que deu ali no teste alérgico dele para fazer o tratamento e ele vai melhorar até a rinite dele. Tá? Esse paciente, depois de 6 meses de vacina, quando leva a picada, as reações são bem menores e algumas vezes nem tem reação. O tratamento é feito por 3 anos e esse tratamento salva vidas. Então, se você conhece pessoas que têm alergia a insetos, o tratamento é feito com a vacina dessensibilizante. Alguns casos, como um desse rapaz, que é um caso de anafilaxia, ele tem que carregar junto com ele também a adrenalina. É uma medicação que chama EpiPen, que ele faz uma adrenalina autoinjetável. Então ele aplica, né? Não é no peito como aparece nos filmes, pode ser no braço ou na coxa, por cima da roupa mesmo, ela já injeta e reverte a reação e dá tempo de chegar ao hospital. Tá bom? Gostou dessa informação? Compartilha esse vídeo, curte aí no canal que ajuda bastante o YouTube entregar para mais pessoas e o Facebook, se for o caso, já também curte aí os coraçõezinhos. Um abraço!